nosso amor. E é por isso que eu canto assim. O ganhou. Esse é um sonho da nossa coletividade que, graças a Deus, a gente conseguiu materializar isso. Um sonho, um trabalho de muita gente que veio já há muito tempo e agora nós conseguimos concretizá-lo. Agradeço a minha família, agradeço a torcida do Botafogo pelo apoio e dedicamos essa conquista a toda a nossa coletividade.